Opa, tem alguma coisa errada. Eu não posso coisar com esse óculos. É isso aí. É, também não era desse jeito que eu quero coisar, porque o vídeo de hoje vai ser um vídeo diferente. Então vamos pro negócio da introdução aí, daqui a pouco a gente volta e já volta caracterizado a caráter. Ok, ok, ok! Estamos de volta no canal do Gore. Estamos aqui hoje para mais um vídeo no canal do Gore. Fazia tempo, eu tô achando uns negócios lá em casa, então... É, tá coisando tudo e eu tô aproveitando pra coisar. Como eu disse pra vocês, eu estou gravando aqui na rádio 87 FM. Como eu falei pra vocês, iluminação é tudo. E você tendo apenas um pano pra você ocultar de onde você está, ninguém imagina onde eu quero que eu esteja, mas tudo bem. Estamos aqui pra mais um vídeo no canal do Gore e hoje eu trouxe o Winner. Cadê o Winner? Cadê o negocinho Winner? Não, vai que dá direitos autorais. Será que dá direitos autorais essa musguinha? Se der direitos autorais, você vai ver. Eu estou aqui também com a nossa gota de piscina de bolinha. Claro, ela está me acompanhando. Quando nós encontrarmos uma piscina de bolinha, vamos devolvê-la à natureza dela, que é as piscinas de bolinha, que tem cores variadas. Azul, amarelo, vermelho. Eu nunca vi uma bolinha preta numa piscina de bolinha. Vocês já viram? Então, quando você vê, vocês tiram uma foto e mandam aqui pro nosso Instagram, @doutor_gari e @doutor_gori, manda para nós. Essa gota de piscina de bolinha vai sempre nos acompanhar. Vamos sempre estar a postos para poder colocá-la de volta à natureza. Ok? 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 Sumiu. Ah, mas tudo bem. É nóis. Pessoal, é o seguinte. Eu vou fazer esse vídeo hoje, que ontem eu fiz uma live, né? Uma live... Não foi ontem? Não, foi outro dia aí. Não sei. Eu fiz uma live e tem muita gente que tem um canal de receitas, tá? Então... Eu não passei gel, hein? Eu tinha que ter passado um gel? Eu tô indo ali, mas é ali que eu tenho que ir. Eu passei um gel, mas tá tudo bem. Tem um cabelo querendo fugir aqui, mas ok, ok, ok. E os direitos autorais, tá bom? Cuidado. Então, direitos autorais, o Winner tá aqui. Nesse vídeo, eu quero pôr um desafio pra nós. Aproveitar que tá só nós mesmo, nós cinco aí que vê os vídeos, né? Deixa like, obrigado pelos likes, pelos dislikes, pelas coisas aí. Aí ontem tivemos uma... Falamos sobre like e dislike, inclusive o Diogo Pantera Negra fez um vídeo sobre dislike. Aí eu fui lá, até ontem, até a hora que eu vi, ele falou que nunca tinha tido tanto dislike assim, ele teve 11 dislikes e 58 likes, até a hora que eu vi. Pelo menos era o número que eu me lembro, se talvez eu tenha errado, mas é alguma coisa próximo disso, tá? Aí nós tava falando que ele falou que nunca deu dislike, que não sei o quê, eu falei que eu já dei um dislike esses dias no vídeo. Que eu queria ensinar, aprender alguma coisa e o vídeo se propunha a ensinar e não ensinava. E eu dei dislike. E hoje eu dei um dislike. Para, fi! E hoje eu dei um dislike em outro vídeo. Porque é o seguinte. Não tem nada a ver com o vídeo que eu ia fazer hoje. É só pra dar uma opinião. O cara, ele foi numa feira. Acho que ele mexe com antena, essas coisas. Ele foi numa feira. Aí ele viu lá um aparelho pra vender usado lá na banca do senhorzinho. Ele não filmou o senhorzinho. Só filmou ele lá e conversando. E o senhorzinho estava pedindo R$20 no negócio, tá? Eu não vou falar o que é, porque é marca de negócio de TV por assinatura, mas tem várias aí, mas eu não vou falar qual que é. E dentro desse aparelho tem um negócio que é caro, né? É, um não, até dois, mas o mais carão mesmo é um só. E o senhorzinho estava pedindo 20, e ele falou que ia lá tentar comprar por 10, né? Sabendo que dentro daquilo tinha uma coisa que custava muito mais dinheiro. Então, assim, eu dei dislike porque eu acho isso de uma certa desonestidade com ele, tá? Até porque, no final do vídeo, ele colocou que o produto que tem dentro do aparelho vale R$600, ele pagou 10 e teve um lucro de... Você tira aí, né? Dá 590? 590, né? Então, isso não é um lucro. Isso eu acredito que seja tipo um roubo. Eu acredito que ele enganou o senhorzinho. Ele tomou vantagem do desconhecimento da pessoa daquele aparelho. Inclusive, ele perguntou para ele onde ele conseguia. Claro que eu acredito que com o intuito de conseguir mais e também levar mais pessoas ao engano. Eu não sei porquê, mas eu não gostei dessa atitude desse senhor. Eu achei uma atitude desonesta, né? Em ele sabendo que isso valia mais, ele pagou... O senhor já estava pedindo barato, ele pagou mais barato e se vangloriar disso... Eu acredito que isso não é uma coisa certa, não é uma atitude correta. Eu, particularmente, não concordo com isso.
claro, se você concorda, se acha que tá normal. Tanto é que os comentários do vídeo estão desativados. Não tem como você comentar, se você dar a sua opinião sobre a atitude dele. Então, eu dei dislike porque eu acho que isso não é uma coisa que se faça com outra pessoa, né? É, amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Tá certo que ninguém vai usar isso, mas pelo menos nesse momento, dá cinquentão pro cara. Fala, fi, é o seguinte, esse negócio que você tá vendendo, tem um negócio aqui que é caro dentro. Mas se você quiser fazer um acordo comigo onde você pega, eu vou comprar de você, portanto, cada aparelho que você trazer pra mim, eu pago tanto, tá? Aí faz um trato, ajuda o tiozinho e coisa. Não, ele acabou foi enganando o cara e, ai, não sei o quê, custa tanto, paguei tanto, lucrei tanto. Não é bem assim, tá? Não é bem assim. Então, eu dei dislike nesse vídeo por causa disso. Depois, quem se interessar, pede lá no Instagram, arroba, vai aparecer aí embaixo, o Instagram. Então, vai aparecer o Instagram e você pede lá no direct do Instagram ou no, na página do Facebook, manda na mensagem lá que eu coloco o link pra vocês, eu mando o link pra você ver o vídeo. Claro, você vai avaliar o que, que você acha e quem sabe depois a gente pode até discutir sobre isso. Mas o vídeo de hoje não é sobre isso. E, claro que isso é um assunto triste, eu não gosto dessas coisas, mas tudo bem. É, eu sempre procuro ajudar as pessoas. Se eu não posso ajudar, também não vou atrapalhar. Deixa seguir o fluxo normal. Mas claro, nem todo mundo pensa corretamente. E claro, vou deixar com que vocês deem a opinião de vocês aí nos comentários. Quem concorda comigo, quem discorda, tem toda a liberdade para concordar e discordar. Mas enfim, o nosso caso aqui é que eu quero pedir um desafio para vocês. Eu tenho outros desafios aí, eu tô preparando, vou revendo os vídeos para me poder pagar, que nem o desafio com os filhos do Gore. É que escreveram um negócio lá que não tem como fazer, mas a Miss Bolinha já tá pegando. Ela disse que tá faltando pergunta lá, gente, do vídeo lá da Miss Bolinha, que é para dar desafio para ela, para nós fazer um vídeo fazendo um negócio. Acho que as perguntas, né? Tá faltando pergunta. No final desse vídeo eu vou deixar o link desse vídeo da Miss Bolinha e vou deixar aqui um desafio. Eu queria fazer um vídeo porque eu sigo bastante gente, a Lulu na Cozinha, Delícia, Receita Delícias, é, Delícia Fernandes, a Ana Devi também faz receita, a Alfaleninha faz receita, todo mundo aí que faz receita, que segue o canal. Tem um amigo aqui de Bauru, eu esqueci o nome do canal dele, ele faz receita também. Se eu encontrar o vídeo dele, eu vou colocar aqui no final pra vocês saberem quem que é. Acho que ele é aqui de Bauru, tá? Escolham um prato pra eu fazer um vídeo fazendo esse prato. Claro que a minha mulher vai me ajudar. Às vezes ela não vai aparecer, mas vai ter que me ajudar, que eu não sou muito bom de cozinha. Só que é o seguinte, vocês vão escolher um prato, mas assim, o mais votado de todos, vamos colocar aí, vou colocar duas semanas, tá? É, eu tô colocando esse vídeo hoje, segunda-feira. Então, segunda-feira, dia 23. Hoje não, amanhã. Amanhã é segunda-feira, 23, hoje é dia 22. São 16 horas e 57 minutos. No próximo domingo eu vou ver os vídeos, tá? E depois vou fazer um vídeo falando qual que ganhou. E depois a gente vai gravar o vídeo com a receita. Mas assim, vamos supor, se todo mundo se a maioria escolher ovo frito, vai ser ovo frito. Se a maioria escolher bolinho de chuva, vai ser bolinho de chuva. Se a maioria escolher um bolo, sei lá, de chocolate ou de laranja, do que for, vai ser isso daí. Então é assim, não tem um prato específico. Eu vou pelo número de vezes que aquele prato específico que vocês escolherem for votado. Então vamos por lá, tem 10 ovo frito, 11 bolo de chocolate e 15 bolinho de chuva. O bolinho de chuva vai ganhar. Então o que tiver mais. Claro que não vai ter tanto sim, tá gente? Eu tô falando 10, 1, 11, outro. Eu acho que no máximo vai ser 10, não vai ter mais que 10, mas tudo bem. Então vocês escolham. Até se vocês quiserem colocar um slime pro meio aí, pode ser que o slime eu nunca fiz, tá? É uma receita de alguma coisa diferente. Não põe... Ah, vai, aí fica a critério de vocês. Uma receita de comida ou um slime. Se a slime ganhar, nós faz um slime. Eu nunca fiz slime na minha vida, hein? Vou ter que ver um vídeo aí, pelo menos, do vovozinho da slime lá. O Janela do Riso faz os vídeos, mas agora não pode comentar mais. É, tirou tudo dos comentários, mas tudo bem. Eu vou ver um vídeo aí de slime, vou fazer um slime. Mas vocês escolhem o que vocês quiserem. Então, o mais votado vai ganhar. E eu vou fazer aqui no canal do Gore, com a ajuda, talvez, da Miss Bolinha e do Robin, da minha mulher. Se for comida, minha mulher vai ter que me ajudar. Agora, se for um slime, acho que eu mesmo consigo fazer sozinho, ok? Então, o vídeo fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente volta em qualquer outra oportunidade, principalmente de segunda a sexta, às 19h40. Tem live aqui no canal do Gore. Oh, hoje, não! Hoje tem, segunda, 19h40. Porque 19h40 até às 20 horas é a hora que começa o programa. Eu tô pensando em começar às 19h30 até às...
19h50. São 20 minutos, aí eu tenho mais 10 minutos pra montar o meu programa, porque outro dia deu problema. Eu fiquei na live, esqueci de tirar a voz do Brasil pro programa, mas deu problema. Mas não dá nada, não. É nóis. Muito obrigado pela presença. Like, dislike são bem-vindos. Comentários, principalmente. Se você gostar do nosso canal, veja aí mais 2, 3 vídeos e se inscreva e ajude o Gori a ficar mais legal aqui no YouTube. Isso é conhecer mais pessoas e fazer mais amigos. E depois eu vou fazer o vídeo aí, tá pra sair um vídeo aí do videogame, do jogando Need for Speed e mandando salve para aquelas pessoas que comentaram. Ok, ok, ok! Até a próxima, se Deus quiser.